alargado no que respeita ao grau de complexidade das atividades de promoção da consciência fonémica. E entre as atividades mais acessíveis estão aquelas que apelam à sensibilidade e identificação do fonema em posição de início de palavra, sendo a tarefa tanto mais acessível se selecionarmos fonemas prolongáveis. Já as tarefas de segmentação ou de contagem fonémica têm um nível de exigência superior. As tarefas de segmentação e de contagem estão interligadas. Na tarefa de segmentação, é pedida à criança que isole os fonemas, que constituem a palavra. Por exemplo, nós. Ne, o, sh. E na tarefa de contagem fonémica, pede-se à criança que dê nota de quantos fonemas constituem a palavra. Por exemplo, na mesma palavra, nós, três sons. Ne, o, sh. A transição da promoção de consciência fonémica da posição de ataque para as tarefas mais complexas, segmentação e contagem, deve ocorrer quando as crianças têm consolidado o reconhecimento dos fonemas, prolongáveis ou não, em posição de início de palavra. Nas primeiras sessões, no sentido de aumentar a probabilidade de sucesso na tarefa, devemos recorrer a palavras com estrutura silábica simples, consoante vogal, e constituídas por fonemas prolongáveis, por exemplo, a palavra rã. Neste vídeo, vamos ver duas atividades, ambas com o objetivo de promover a segmentação e contagem fonémica. Detetive de sons e correio de sons. Na atividade detetive de sons, recorremos a lupa, cartões com imagens e imagens de altifalantes. O objetivo deste jogo é descobrir por quantos sons é constituída cada palavra. Então, estão à espera do silarico? Sim. Nós também. Ele costuma ser pontual, estou a estranhar ele ainda não ter chegado, não sei o que é que se passa com ele. Mas deve estar a chegar, não? O que é que acham? Sim, porque ele o que promete cumpre, porque ele disse que vinha fazer um jogo connosco, deve estar. Sim? Alguma coisa? Ah, e está mesmo. Isto? Será? Será uma mensagem? Vamos ter que abrir para ver. É mesmo uma mensagem no silarico. Vamos lá ver o que é que ele nos diz. Diz assim: olá amiguinhos, hoje queria convidá-los para jogarem aos detetives de sons. Claro que para serem verdadeiros detetives de sons precisam da roupa especial e do meu saco de sons que deixei em cima da árvore. Olha, aí está. Então, a vossa tarefa é descobrir onde estou escondido. Mas para isso, cada um de vocês tem um desafio para superar. Pelo jardim, sigam as pegadas e encontrarão palavras. E o desafio é descobrir que sons e quantos sons formam cada uma dessas palavras e colocar no desenho o mesmo número de altifalantes. Quando descobrirem todas as palavras escondidas, vão encontrar-me. Boa sorte e divirtam-se. Espetáculo! Vai ser muito giro este jogo. Vamos começar? Pegamos na lupa que ele nos disse que deixou. Pegamos da lupa e do saco dos sons, não é? Será que tem mesmo aí dentro o saco dos sons? Tem, olhem. Então, ele disse para que descobrem, não é? Ele disse para seguirmos as pegadas. Eu acho que vamos começar então ali. Então vá, Kiko. Vai o Kiko começar. No sentido de despertar a motivação e curiosidade das crianças, as imagens foram colocadas ao longo de um percurso. Descobriste, Kiko. Ah, vem cá. Para aqui para a beira da árvore dos sons. Vamos mostrar aos amigos. Olhe, o Kiko descobriu uma palavra. Qual é a palavra, Kiko? Chá. Chá. E quantos sons tem chá? Chá.
Dois. Quantos altifalantes precisas? Dois. Vamos mostrar. Para confirmar. Amigos, confirmem lá. Certo? Boa. Muito bem. Tarefa resolvida. Pode ser. Boa. E agora? Agora é a Lara, não é, Lara? Dos sons. Mostra, Lara. Mostra aos teus amigos. Uma rã. Uma rã. E quantos sons tem a palavra rã? Dois. Como? Dois. Como? Rã. Dois. Então, dois altifalantes. Vá lá. Põe assim, querida, para os amigos verem. Sim. Isso, para todos vermos. Rã. Vamos mostrar. Confirmem lá. Rã. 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 Muito bem. Mistério resolvido. Conseguiste ver? Sim. Máximo. Que bom. Muito bom. Tu escolheste. O que é? É um sol. Sol. E quantos sons eu seguro na lupa para tu veres? Quantos sons? Três. Três sons. Então, que som é esse? E esse? E esta? Boa! Sol. Vamos mostrar. Sol. Se. O. L. 3. Muito bem, Tiago. Mistério resolvido. Aí está. Eu acho que agora todos com todos aqui a torcer pelo Simão. Todos a torcer. A ver se descobre. Será que é o Silarico que está ali? Não. O Simão encontrou. Mel, traz aqui. A árvore dos sons. Mel, quantos sons tem? Mel? É. Quantos? Três. Então vamos lá! Vamos começar! Lá. Qual é esse? Concluir do jogo levará as crianças a encontrar-se com o Silarico. Resolvidos todos os desafios, ainda vamos ter encontrei. Que procurar. Ainda não vi. Silarico! Será que assim não? Eu acho que se isso chamássemos. Vamos chamar. Silarico! Onde é que ele estava? Silarico! Viva! Casa do Coelho! Correio de sons. Para a atividade Correio de sons, utilizamos 3 envelopes, imagens de animais rã, onça, foca, cartões com imagens e caixa de correio. O objetivo do jogo é a contagem de fonemas, colocando cada desenho no envelope do animal cujo nome contém o mesmo número de fonemas. Sabem que eu gosto muito de fazer pinturas, de fazer desenhos como vocês. Sim. E fiz uns desenhos muito engraçados. E depois de fazer os desenhos, tive uma ideia. Lembrei-me assim. E se eu preparasse assim umas cartas e enviasse os desenhos aos meus amigos, alguns dos meus amigos? Eu acho que eles iam ficar, ou melhor, vão ficar muito contentes. Acho que sim.
Aham. Já preparei aqui os meus envelopes para nós mandarmos os desenhos. Podes mostrar, Ana? Olha. Um envelope. Para quem? Para a Ana. Olha. E quem enviou? O Silarico. Aham, olha, preparei aqui. Com selo e tudo, Silarico. Que lindo. Acho que a Rã vai gostar muito. E também preparei um envelope para a minha amiga Foca. Foca. Vamos pôr aqui. E esta? Para a tua amiga Onça, Silarico. Uh-huh. Pois é. Também. É. Também. Oh, Silarico, e precisas da nossa ajuda? Oh, claro que eu preciso da vossa ajuda. Porque esse, para a minha amiga Rã, eu pensei em fazer-lhe uma malandrice. Só lhe enviar desenhos com nomes, com dois sons. Já estou a descobrir. Rã tem dois sons. Rã, dois. Exatamente. É isso, Silarico? Exatamente, é isso. E tu tens um desenho com dois sons para Rã? Tenho. Que boa tenho. Ideia. Mas antes eu queria saber, para a minha amiga Onça, ora, digam-me lá. Onça. Vamos ver quantos sons tem Onça. Onça. Três. Exatamente. Desenhos com três sons. Exatamente. E para a minha amiga Foca? Foca. Vamos todos ver quantos são. Foca. Foca. Quatro, Silarico. Exatamente. Então, preparados para organizarmos aqui o correio? Sim. Então, nós vamos lá. Ajudar. Todos preparados? Vamos ajudar. Então, olha, olha o que desenho bonito que eu fiz. Uma, diz lá. Pá. Pá. E quantos sons tem a palavra pá? Pá. Quem vai ter esta pá? É a Rá. É a Rá. Boa. Porque é Rá. Boa. Boa. Dois sons. Então vai ficar aqui. Exatamente. Olhem, olhem que desenhos, olha que desenho que eu fiz, do quê? Chá. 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 Não queres sei. Fazer? Vamos pedir ajuda aqui a um amigo. O Kiko, queres tu tentar descobrir, ajudar aqui o Silarico? Chá. Quantos? Dois. Vai para? Rá. Boa. Olha que sol fantástico que eu desenhei, sol. Sol. Quem quer ajudar o Silarico? João? Vai lá, João. Três. Três. Vai para? A onça. A onça. E agora também desenhei uma bola! Fantástica! Bola! Queres tu, Matias? Vá lá, então. Tenta lá. Quantos? Quatro. Então? Não sei quem vai, a quem é que vou enviar uma bola. É, não é? Viram o que o Matias fez? O Matias estava a pensar assim. Fez assim. Quatro. Como bola. Então vai para a Foca. Boa, Matias. É isso. Olha, mesmo. Também. Ao longo das atividades podem ser utilizadas estratégias para ajudar as crianças a fazer a segmentação e contagem fonémicas. Indicar o fonema inicial. Contar com os dedos, dar passos para a contagem fonémica, pronunciar cada palavra devagar e em voz alta, cortar as imagens em número igual ao correspondente de sons, indicar previamente o número de sons. Vai enviar à Foca. Para a Foca. E desenhei também, vejam lá, não é para assustar ninguém. Desenhei o meu amigo Rato. Rato, Yulia, queres tu fazer? Vá lá. E
Então, R-A-R-A. O jogo termina quando todas as imagens estiverem nos envelopes dos respectivos animais. Colocar os envelopes na caixa de correio para serem enviados. Muito bem! Olha, eu acho que eles vão ficar... Correio arrumado, vamos meter dentro dos envelopes, certo? Para pôr no correio. Então vamos pôr. Olhem, para a onça vem o desenho de uma lua, um pau e um sol. Para a minha amiga Rã. Ajudem-me lá, por favor. Diz lá, João. Para a nossa amiga Foca vai mesa, bola, rato, correio pronto. Só falta pôr no barco para seguir viagem. Vamos ter que pôr e temos aqui bem perto o marco do correio. Queres ir lá pôr, Salvador? Sim. Queres? Vem lá então. Olha, o Salvador vai-te ajudar, Silarico. Olá. Obrigado, Salvador. Vai seguir. Olha, põe no sítio certo. Muito obrigada. Após a segmentação e contagem fonémicas, avançamos na próxima sessão para as atividades de fusão fonémica.